impressora 3D, máquina de corte a laser, ferramentas, equipamentos de eletrônica. Tudo isso está ao alcance desses alunos do 5º ano do ensino fundamental do SESI da Vila Leopoldina, na Zona Oeste de São Paulo. Os materiais que a gente tem na Terra não são infinitos, são finitos. E aí, tendo sustentabilidade, dá para usar coisas que a gente consiga viver melhor. A aula de ciências dessa semana acontece dentro do FabLab do SESI São Paulo, um laboratório de fabricação digital. O grupo do Felipe está fazendo as fontes de energia que irão alimentar a cidade sustentável. A gente faz parede por parede, parte por parte, a gente depois, se estiver pronto, a gente imprime, aí depois a gente vai colando. Aprendi sobre energia solar, eólica e hidrelétrica. Só isso por enquanto. O FabLab é uma rede mundial com cerca de 1000 unidades que ficam sempre conectadas. Tudo que é desenvolvido aqui vai para a rede para ser dividido com os colegas de outros países. Rende muito mais do que 2, 3 aulas na sala de aula. A gente acredita muito que esse espaço é o futuro de uma sala de aula, porque eles não querem ir embora.